Vai começar. Vai começar a viagem aí, ó. Ô, Fole. Vai começar a viagem pra Colômbia aí, ó. Dedinho, Cabozinho, Fole. Acre, depois nós vamos pra... Pra onde, Calu? Acre de novo. Volta pro Acre. Cubídia, Cubídia. Volta pro Acre de novo, vamos aqui. É isso aí, galera. Vai começar agora. Bora. Vai, Chinho. Vamos lá, vamos lá, galera. Agora vai sair. Vai pra ti. Valeu. Josinito. É nóis. Bora.